Nessa terceira semana, nós iremos tratar do capítulo 11 e 15 do livro que já está disponível no sistema Gestão Pública e a Relação Público-Privado na Saúde. Esses dois capítulos são artigos, na verdade, eles vão tratar da relação complexa que existe entre o público e o privado dentro da saúde. É um texto mais reflexivo e crítico. Portanto, a ideia para o trabalho desta semana é que vocês façam uma leitura e uma reflexão para que nós possamos fazer uma discussão desses textos no fórum durante essa terceira semana. Esse texto vai tratar especialmente da complexidade e de alguns paradoxos que acabam ocorrendo nas relações entre público e privado na saúde. Tanto relativamente à assistência à saúde, quando se fala de assistência suplementar, que é o caso dos planos de saúde, seguros de saúde privado, ou seja, assistência privada da saúde, como também da assistência pública da saúde, que é aquela prestada propriamente pelo Estado, ou no caso o SUS, e também da assistência complementar da saúde, que é a assistência que é prestada pelas entidades privadas para o SUS, ou seja, a prestação de serviço de entidades privadas para o Sistema Único de Saúde. Esse texto ele faz, na verdade, uma crítica e uma reflexão sobre o modelo de planejamento da assistência e da saúde e de gestão da saúde e também uma reflexão a respeito das perspectivas que se devem ser adotadas ou se podem ser adotadas quanto à saúde a partir desse novo século que nós estamos vivenciando. Portanto, espero de vocês que façam a leitura reflexiva e crítica destes textos e que participem nos fóruns dessa semana para que a gente possa discutir e abordar este tema com maior precisão e possamos fazer um debate proveitoso durante esta semana.